Salve galera do YouTube, tudo bem? Aqui quem fala é o Gustavo Manzan, eu sou um guitarrista e um grande fã de música. Esses vídeos que vocês acabaram de ver foi a minha tentativa de construir riffs em cima de uma bateria pré-gravada. Então eu fui forçado a pensar em sessões para cada tipo de levada de bateria. Eu incentivo todo mundo a tentar fazer esse exercício porque é muito legal, porque ele te força a pensar em estruturas, pensar em riffs diferentes, de modo a transformar a levada numa narrativa musical. Então é isso, galera. Um grande abraço a todos, espero que vocês tenham gostado. Dá uma comentada aqui na área de comentários. E se você realmente curtiu, não esquece de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal para saber o que vai rolar futuramente. Um grande abraço e até mais.